Bom dia, sábado. Qual que é a melhor coisa depois um dia depois que você encomenda uma pizza? Comer ela no café da manhã. Cafezinho, pizza e aqui bolo de milho que eu fiz ontem. Tá uma delícia. Parece uma pamonha. Bom dia, gente. Tudo bem? Sábado de manhã, já troquei de roupa, tomei café da manhã e o Xande está colocando a roupa da Alice. Eu vim aqui só para montar a bolsa e pegar uma lista que eu fiz, achei. Uma lista que eu fiz porque a gente vai no Big atrás de fralda para Alice, porque fomos tentar comprar semana, gente, tudo caro. Tá bem caro. Então, a última vez a gente comprou mais barato lá no Big, então a gente vai lá procurar. E daí eu já quero passar no Angelone pra comprar umas coisinhas e eu fiz uma lista, então tava aqui procurando. Agora eu vou te mostrar o lookinho da Alice e eu fiz a gente meio combinandinho. Botei eu de vestido preto e ela de vestido preto. Amanheceu bem fresquinho, mas agora já deu uma esquentada, sabe? Mas aí tá bom pra usar vestido preto hoje, porque geralmente o preto é mais quente, né? Deixa eu te mostrar, vamos lá. Ai, pessoal! É muito mocinha! Filha, você fica muito mocinha com esse vestido. Vem, parece que tem 4 anos, 5 anos. É! E o pai também vai de preto, vai os três de preto. Chegamos à nossa primeira parada, supermercado Angelone. Tem um monte de cadeira aqui. O Xande tá vendo se tá alguma na promo, mas acho que não. Eu tenho uma lista. Começar pelo meu Rexona. Nossa, mas tá caro. Na farmácia tá 16, aqui tá 18,59. Não vou levar, não. Achei meu limpa-vidros, que é muito bom para limpar espelho. Ah, é muito bom. Ele não deixa pelinho nenhum. Tô aqui atrás da batatinha, que eu tô com tanta vontade de comer. Ó, achei o limpa-vidros, comprei. Desodorante, o que eu uso, eu gosto do sem perfume, que é o hipoalergênico. Ele tava por R$ 14, então comprei dois, porque geralmente ele é 17, 16. Comprei esse macarrão de gravatinha. Essa bala, que é paçoquita. A gente já comeu no carro, falou que tem gosto de paçoca mesmo, paçoquita. Daí comprei morango, que tava também na promoção por R$ 4,99. Banana, a massa pra tapioca e esse iogurte que eu te mostrei da outra vez que eu comprei o de morango. Agora eu comprei o de coco. O de morango era bem gostoso. E muita gente falou pra ir nesse holandês aqui e pedir a torta de ricota. Pedirei, gente. Quando eu for lá, mostro pra vocês. Daí compramos o leite também, uma caixa. Daí comprei as batatinhas de bolinha que eu tava louca pra comer. E comprei um pão de queijo desse da Forno de Minas, que é bem gostoso. Gente, últimas comprinhas. Compramos um guarda-sol, tava na promo por R$ 36,90. Achamos muito barato. Bonito? Bonita, Alice. Daí achamos também sacareia. Vocês conhecem isso aqui, gente? Você coloca na areia, puxa e abre o buraquinho para enfiar o guarda-sol. Muito legal. Daí compramos. R$ 14,90 tava. E compramos também. Tcharam, uma cadeira de praia. Agora a gente tem o kit completo. Ai. Pronto, né? Só falta o quê, pessoal? A praia, né? A cadeira, o guarda-sol e o sacareia nós já temos. E a cadeira, eu não lembro, acho que ela tava 64 essa daqui, porque ela é de alumínio, então não enferruja, né? A de ferro tava mais barata. Mas daí compramos essa. Não achamos a fralda na promo, então a gente comprou um pacote só.
Cadê o nenê, filha? Cadê o nenê? Olá. Nenê! Bom, já comemos. Agora eu vou guardar as coisas todas. Que a gente leva um monte de coisa na bolsa, né? Usa bem pouco. Daí quando chegar tem que tirar tudo, guardar essas coisas. E última comprinha, gente. Olha a fofura que eu achei desse porta-detergente. É da marca Plazutil. Eu amo essa linha deles. Eles têm várias coisinhas assim de florzinha. Eu achei que ia ficar muito legal aqui na minha lavanderia. Aqui, ó. Daí lá só tinha o porta-detergente, mas eu vim em uma outra lojinha de 10 que tem um negocinho, sabe? Daí eu vou comprar pra botar sabão em barra, que eu também uso aqui, e uma esponjinha. Ah, eu achei muito fofinho. Daí vou botar aqui, acho que combina, ó, com a nossa lavanderia. Vai ficar aqui na pia. E tem que lavar esse Crocs. Olha como suja esses sapatinhos, né? Olha aqui a ponteira e principalmente dentro. Olha isso. Vou pegar o outro e vou lavar. Fim de tarde lindo de sábado. Eu e a Alice estamos aqui, ó. Não sobe, não sobe que você vai cair. E eu fui lá pegar esse vasinho, gente, porque eu quero plantar as minhas mudinhas de jiboia. Lembra que eu fiz, que eu coloquei na água? Elas deram muitas, mas muitas raízes. Então eu vou plantar agora. Vocês falaram que é só colocar na terra com a raiz bem enfiada. Olha só o tamanho dessa raiz aqui. Então vou plantar e daí vou te mostrando. Vasinhos prontos, mão suja, só tem que lavá-los, mas esse daqui pequenininho eu vou trocar em breve, porque eles não são abertos embaixo, eles só são cachepô, na verdade, eles não são vaso, né? Mas eu tava sem vaso aqui, então vou usar esse mesmo, e botei uma outra neste daqui. Esse aqui é um tipo de jiboia, né? E daí o outro tipo, que daí aqui ficam todas iguais, várias mudinhas, eu botei nesse aqui maior. Gente, eu vou contando pra vocês, tá? Vou deixar elas todas dentro de casa, porque já entendi que elas não gostam de sol, né? Daí eu vou contando pra vocês. Daí achei também aqui esse meu cestinho. Tava ali junto com a terra preta embaixo da casa, então já peguei também. Vou limpar pra colocar o meu lírio dentro. Eu amo esse silêncio do fim de tarde. Thank you.
ela sentando no paçoca. Você quer fazer o paçoca de banquinho? Gente, olha que limpinho que ficou o Crocs. A Babushi, né? Porque não é Crocs. Crocs é marca, né? Gente, ficou bem limpinho, ó. E dentro. Super limpinho também. Já secou, porque seca bem rapidinho, né? Já vou guardar no quarto dela. Peguei toalha aqui, que já vou começar o banho. Bom dia, gente. Descabelada nesse domingo, porque já fiz algumas coisas. Vou estender uma roupa da Alice que eu lavei. Pra te mostrar o Xande, que ele tá lá atrás. Limpando embaixo da casa, porque a gente vai fechar com os tijolos, então ele tem que tirar tudo, limpar. Vai ter acesso pra ir pra baixo da casa, ele vai guardar algumas coisas ali ainda, mas ele tá fazendo aquela limpa, né? Porque muita coisa pode ir fora já, tudo mais, então tá com bota, tá com luva, tá verificando as coisas antes de mexer pra, né, não ter bicho, mas tá fazendo isso. Aqui tava cheio de coisa, ele até já tirou bastante. Mas, ó, ali tá algumas madeiras. Tudo ele usa, né, gente? O Xande guarda, porque ele, tudo ele usa. Inclusive, ele vai pegar uns sarrafos e vai fazer a Torre Montessori da Alice. Daí eu acho que ele vai gravar pra poder compartilhar as medidas bem certinho lá no canal. Ali também tem viga, ó. Tá passando ele ali com mais madeira. Aí ele tá fazendo isso. Quem é? Quem é? Quem é que tá ali? O quarto tá arrumadinho, tá entrando um sol gostoso. Uma delicinha. Aqui é baguncinha, né, gente? Aquela famosa casa vivida. Bagunça de brinquedos da Alice lá também, mas sinceramente não me incomoda. Eu vou estender uma roupa. E aqui, ó, tem uma massinha pra crescer. Espero que cresça. Vou fazer enroladinho de salsicha. Vou botar aqui pra pegar mais um solzinho. Deixa eu compartilhar essa linha de produção. O Xande tá aqui passando o ovo nos enroladinhos. A Alice tá lavando a louça. E eu estou montando os enroladinhos. Enquanto isso, o Xande também está fazendo o almoço, que é a linha de produção aqui nessa cozinha. Vai fazer carbonara. Vamos botar a bandana pra gente ir no culto? Ó, a bandana vai aqui, ó. Olha ali pro pessoal. Ai, que neném mais linda, mamãe. Faz assim, ó. Mostra o seu look. Ai, que lindo, visual. Tô de vestido. Meu vestido tem bolso. Olha o tênis. A mamãe também vai de tênis. Ai, gente. Correria. Depois vem falar com vocês. É. Já vou aproveitar pra encerrar esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente se vê no próximo vlog, que eu já começo a gravar amanhã. Um beijo enorme. Deus te abençoe. Tchau.